Thank you.
Thank you.
Thank you.
perder. Todo mundo fala que ele é garoto. Eu acho que ele era fugir. Ali vai ter um chefe. Esse chefe é muito raro. Não é mais raro. Ele não é mais raro. É pra baixo, caralho. Thank you.
Júnior falou que ia me prestar o controle, que até hoje ele disse que ia me devolver, não devolveu. Pediu, ele falou que ia me devolver 5 horas, até agora eu tô esperando ele, não devolveu. Tá bom. Isso aí. Thank you.
Ah, finalmente eu tenho que tirar, né? Agora não. Eu não confio nesse povo, não. Eu não confio nisso. Bye.